full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Everything that I own, yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. Can't find you anywhere. Been trying for too long.
need you on the dance floor. 4 a.m. and we go home. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Gente, bom dia, bem-vindas a mais um vlog de rotina aqui no meu cantinho, na minha casa. Gente, hoje é terça-feira, hoje é 28 de setembro e agora são 11h40 da manhã. Eu tive aí a minha manhã mais tranquila, cuidei de algumas coisas, respondi também alguns WhatsApp, depois que eu tive meu momento da manhã, né, com Deus, que eu sempre
dou esse privilégio, privilégio não, que eu posso falar, tipo, não abre mão, né, desse meu momento com Deus. Eu não abro mão. Para mim é o maior privilégio começar o meu dia com Deus. E, gente, agora eu vou começar o meu almoço. O Donzinho tá um pouco melhor, graças a Deus. O olho dele já tá parando de remelar. Eu falei pra vocês, né, que ele tava com conjuntivite. Ainda ele tá com um pouquinho de tosse, gripado, mas eu tô dando já um pouco do medicamento pra ele certinho. Eu acho que ele acaba amanhã o medicamento. E com isso nós vamos vencendo dia após dia, né? E agora eu já falei pra vocês, né, são 11h40, então vou fazer um almoço super caseirinho aqui pra nós. A casa já tá organizadinha, tá tudo limpinho. Então, pra começar a semana muito bem. E é isso, gente. Vamos acompanhar aqui o meu dia. Não sei o que eu vou fazer hoje à tarde. Eu vou compartilhando um pouquinho com vocês a minha rotina. Então, agora eu vou começar o meu almoço aqui com vocês. Eu já piquei aqui, ó. Tô indo, filho. Como vocês viram, aqui tem um alho socado com sal. Aqui tem uma cenoura. Tem cebola. Tem pimentão, tem pimentinha de cheiro e aqui tem tomate. E eu já coloquei o meu feijão pra cozinhar e ele já cozinhou, ó. Tá uma delícia. Tá bem cozidinho. Eu vou congelar alguns e vou deixar o que vou fazer hoje no almoço. Eu ia fazer uma carninha moída refogada com cenoura, tomate e pimentão. Mas aí eu decidi usar essa carne moída para ver se eu consigo fazer uma esfirra hoje à tarde. Que tem tempo que eu tô querendo fazer esfirra. Esfirra aberta, sabe? E então eu já vou guardar aqui esse pimentão. E eu vou fazer... Aqui eu tô com um disquinho. Então eu vou fazer um molhinho de batata. E vou fazer arroz, o feijão, o disquinho. Talvez eu faça mais alguma coisa, mas eu vou fazer uma comida mais caseirinha, mais rápida, porque já é meio-dia, né? Então eu não quero enrolar muito. Tem não, filho. Por quê? Tem ninguém lá de fora, não. Por quê? Vai chegar ainda. Mamãe pediu umas alface. Liguei aqui. Eu vou começar pela batata. Vou colocar um pouquinho de banho aqui, porque a batata ela vai cozinhar, então ela vai demorar um pouquinho. Vou colocar um pouquinho de cebola. Vou colocar aqui um pouquinho de açafrão. Tá bom, filho, só um minuto. Vou colocar aqui o alho. Mais alho. E agora eu vou dar uma refogada. Vou colocar mais um pouquinho. Sente o cheiro. Gente, perdão, a minha bateria da minha câmera acabou e aí eu tive que colocar as batatinhas aqui sem mostrar pra vocês. Mas eu coloquei as batatinhas, tá? E logo eu coloquei a água, já tá começando a engrossar. Vou até colocar mais um pouquinho de água, porque ela ainda tá um pouco dura. E eu gosto do caldo bem grosso. E aqui eu já refoguei o arroz, refoguei agora. E agora eu vou fritar um bacon aqui e vou dar uma refogada no feijão. Porque antes eu vou colocar aqui o feijão pra ir esfriando, né? Vou congelar as folhinhas de louro. Eu vou retirar. Nossa, gente, ficou tão lindo esse feijão. Ficou um caldo tão grosso. Ficou bem bonito. Eu coloco 3 conchas que dá pra gente. Tem esse bacon aqui, da Seara. Eu adoro ele pra enrolar no frango. Fica uma delícia. E hoje eu vou pegar um pouquinho
pra fazer um picadinho. E eu gosto de fazer o picado com aquele que é a barra. Só porque eu tô sem aqui. Então vai esse aqui mesmo. Dá um sabor defumado assim no feijão. Eu gosto bastante. Oi, filho. Ah, tá. Vou tirar. Vou fritar. Eu queria que todas as bocas do meu fogão fossem pequenas. Como eu queria. Mas temos duas pequenas e duas grandes. Coloquei aqui, ó, mais banha de porco. Porque eu gosto de bastante banha de porco no feijão para ficar bem gostoso. Vou dar uma fritada nesse bacon. Bom, gente, o Power acabou de chegar, então agora acho que o almoço vai sair. Coloquei aqui uma colherzinha de alho, né, para refogar esse feijão. Vou colocar aqui um pouco de cebola. Aí esse feijão, gente, como eu tô colocando cebola aqui, ele não pode, ele azeda muito fácil, né? Então eu tenho que consumir esse feijão todo hoje. E eu também vou colocar um pouquinho de pimentão pra dar um sabor nesse feijão. Acho que vai ficar uma delícia. Vou dar uma fritada. Esse feijão vai ficar bom, hein? Esse foi o que sobrou na minha panela. O feijão. Vou colocar cebolinha no feijão. Vou colocar cebolinha que eu piquei bem picadinho. Ó. E aqui eu tô fritando disquinho. Aqui tem a salada de alface, tomate, cebola, cenoura. Aqui tem um disquinho. Ó. Esse aqui é o de carne com queijo. Tô fritando ele. Vou temperar a salada com azeite, limão e sal. Aqui tem um restinho de cebolinha que eu piquei. E tá quase que pronto o nosso almoço. Bem fresquinho. Ó. Prontinho, gente. Vamos almoçar. Comidinha fresquinha pra nós. Bom almoço aí pra vocês. Se vocês forem almoçar hoje ainda, estiver assistindo esse vídeo hoje de manhã. Agora eu volto. A gente vai almoçar agora. Mostrando pra vocês aqui, depois do almoço, né, Dom? Já almoçamos. A mesa ficou por conta do Donzinho, né? Donzinho, eu acho que ainda tá suja ali sua mesa. Tá limpa ainda não. Aqui, ó, o que ficou por minha conta. Olha a pilha, gente. Será que esse escorredor é bom? Ó, até hoje não enferrujou. Não tenho nada a reclamar desse escorredor. Pelo contrário. Vai mutuando aí que vai cabendo todas as louças. Nunca caiu nada. Ó, tudo limpinho, gente. Cozinha pós-almoço. Tá terminando aí, filho? Aqui eu tô anotando algumas coisas que eu tenho que comprar. E fogão limpinho. Acabei de escutar as notícias do dia com a Alexa. E por aqui tá tudo em ordem, tudo em paz. Passar um cafezinho agora. Eu só vou passar essa água aqui pra dar uma limpeza no bico. Só mesmo um pouquinho eu já paro, ó. Sempre bom dar uma limpada no bico, né? Eu vou... Esqueci de mostrar pra você, pra vocês. Eu tô indo com essa aqui, que é o Expresso Supremo.
indicação de vocês, esse supremo aqui. Oi, gente, já organizei tudo aqui. Agora são 3h50 pra gente fazer as esfirras. Enquanto eu tomei o cafezinho, ó, eu peguei uma receita na internet. Essa receita é lá do site Tudo Gostoso. E aqui eu já preparei todos os ingredientes pro recheio. Eu vou fazer esfirra de carne. Aqui eu tenho patinho moído, sem gordura. E eu vou fazer também recheio de frango. Aqui eu tenho frango desfiado, que eu já tinha congelado no meu freezer, né? Que eu congelo já temperadinho, bem gostoso. Pra quando quiser fazer uma lasanha, uma panqueca, a gente sempre tem. Então, todos esses ingredientes aqui, eu tenho salsinha, cebola, picadinha aqui no Turbo Chef, catupiry, alho amassadinho, pimentão. Pimentão é a gosto, tá? E tomate bem picadinho, sem semente. Sem nada de semente. Aqui tem sal e pimentinha do reino. E eu vou pegar aqui um tempero, que ele é próprio pra esfirra. Ele é muito maravilhoso. Deixa eu ver se eu acho. Esse tempero, ele é próprio pra esfirra. Esse tempero aqui, gente, ele é próprio pra esfirra. Ele chama Zata, ou é Zatar, não sei. Ele é um tempero árabe. Ele é muito maravilhoso. Em São Paulo é super fácil de achar. Lá em Goiânia tem um Mercadão Mineiro. Eu acho que a gente encontra lá também. Mas aqui em Porá não acha desse tempero. Então agora eu vou começar aqui com a carne moída. Vou colocar aqui na minha carne um pouquinho de tomate. Vou deixar um pouco pro de frango também. Um pouquinho de alho. Todos esses recheios eu também vou colocar na esfirra de frango. Então vou deixar um pouquinho pra cada. Pimentão. Cebola. Salsinha. Aqui eu vou colocar sal. Pimenta do reino. E aqui o temperinho Zata. Vou colocar um tanto assim. Vou espremer aqui. Um limão. Outro limão. Olha como é que fica, tá vendo? O recheio todo aqui. Agora, gente, eu vou retirar aqui meus anéis. E eu vou misturar isso aqui tudo com a mão mesmo, tá? Pra poder ajudar. Mãe, pronto, mamãe. Quase, filho. O Donzinho tá esperando pra gente fazer a massa. A massa. Parabéns. Bem lembrado. Agora, deixa eu falar pra vocês. Eu já gosto de colocar o sal aqui na hora. E o limão também. Pra carne ir desidratando e ir soltando bastante líquido. Eu gosto de fazer assim, vocês vão ver que eu vou colocar, depois que eu terminar de sovar aqui, eu vou colocar essa carne num escorredor. Enquanto eu faço a massa, essa carne vai escorrendo bastante o líquido. E por que que ela vai escorrer? Porque eu coloquei sal. E o sal vai desidratando e vai tirando todo o sangue da carne. Entendeu? E fora que vai temperando, né, gente? Um sal, quando você coloca antes, nesse caso aqui, vai ficando ótimo. Prontinho. Olha que delícia, tá uma delícia, gente. Experimentei. Peguei aqui uma peneira bem furadinha. Vou colocar ela aqui num prato. E agora, eu vou fazer assim, ó.
Vou torcer o máximo que eu conseguir pra tirar muito do líquido que tá aqui, certo? E eu vou colocando aqui pra escorrer mais ainda, porque ela vai soltar mais um pouquinho. Todo o líquido tá aqui. O cara ia vir aqui hoje. Ó, todo o líquido tá aqui. E a carne já tá aqui e já começou a pingar mais ainda. Isso aqui fica guardando na geladeira, tá, gente? A mesma coisa agora no de frango. Quase, filho. Tô fazendo o último recheio, tá? Mantém a massa? Agora em a massa. Tô fazendo o último recheio aqui pra gente fazer a massa, tá? Salsinha. Beijando pra você. Um pouquinho de zata. E agora aqui, gente, eu vou colocar aqui um pouco de catupiry pra ficar um recheio cremoso. Depois eu vejo se vai precisando de mais. Vou colocar só um pouquinho, tá? Então ficou assim. Pimentinha do reino, sal já coloquei. Agora eu vou mexer isso aqui tudo. E eu vou colocando o catupiry aos poucos, tá? Não pode estourar, porque se estourar não tem como ficar não. Joga pra cima, ó. Pronto, gente, recheio de frango. Nossa, mas pensa no sabor que ficou esse recheio de frango. E aqui temos o de carne, ó. Tá começando a pingar mais. E agora eu vou guardar na geladeira pra começar a preparar a massa. Posso fazer a massa? Agora a gente vai fazer a massa, né, Dom? Então tá. O que, que é isso aí, Dom? Não sei. Você sabe? É o Fernando. Não. Fermento. Leite. Coloca o fermento. Faz assim. O pacotinho sai todo. Isso. Esse é o fermento. Pera aí. Um pouquinho de cada vez. Agora aqui. Não, pera aí. Deixa eu falar pra você. Nesses ingredientes aqui, qual que é o leite? Esse. Esse. Então coloca o leite devagarzinho. Devagarzinho. Isso. Esse é o? Delícia. Eu amo. Esse é o? Leite. Leite. Eu amo, mamãe. Que cor que é o leite? Branco. Como é que é branco em inglês? Põe a mão na boquinha. Como que é branco em inglês? Uate, parabéns. Põe a mão na boquinha, tá? Não pode tossir em cima da comida. Isso, esse aqui é o quê, Dãozinho? Sá. Não, esse aí é o açúcar. Joga ele aí. O açúcar alimenta quem? Fernando. O fermento. Vamos mexer, certo? Eu quero. Isso, agora eu quero que você coloque... Devagarzinho, filho. Agora eu quero que você coloque o sal. Sal. Bem devagarzinho. Isso. Deixa eu colocar aqui. Eu amo. Você ama sal? Eu amo. Eu amo leite. Agora devagarzinho, mexe devagarzinho. Eu amo. Também. Você ama leite, o que mais que você gosta? Também. Devagarzinho. Agora, a gente vai colocar umas 2 xícaras de farinha. Pode colocar. Joga aqui. Isso. Mais um pouquinho. Vai acabar tudo. Isso, agora a gente mexe devagarzinho.
E agora nós vamos mexer bem isso aqui e a gente vai deixar essa massa dar uma descansada. Deixa a mamãe te ajudar aqui. Essa massa vai dar uma descansada. Me dá. Que é o tal do efeito esponja. Me dá? Pode pegar. Mistura bem. Devo ver eles comer. Gente, lá na receita tava pra colocar 2 xícaras de farinha de trigo aqui e esperar um pouco. Deixa eu pegar um pouquinho. Só um minutinho, tá pronto ainda não. Só porque ficou já duro aqui, então eu já vou seguir a receita, tá? Vou colocar aqui agora o ovo. E agora, então, você coloca o óleo pra mim, por favor. O óleo. O óleo. Devagarzinho, tá? Isso, isso. Devagarzinho. Posso mexer com você? Pode. Deixa. Isso. Isso. Lá na receita tava escrito. Peraí, só um pouquinho, tá? Deixa só a mamãe colocar a mão aqui. Mas você sim. Já coloca. Deixa só a mamãe misturar pra dar a massa, tá bom? Tá. Lá na receita, gente, tava escrito que é mais ou menos 600 gramas, só um minutinho. Está demorando. 600 gramas de farinha de trigo. Põe a mão na boquinha. Cadê a mão na boca? Não pode. Cadê a mão na boca? Peraí, mamãe vai passar pra bancada, que já tá higienizada. Peraí, filho. Mamãe falou que ainda não tá pronto. Não. Espero, tá bom? Tá. A mamãe falar, Dozinho, pode pôr a mão, você coloca. Pode pôr? Não, agora não. Espera aí que a mamãe vai misturar pra ver se precisa de mais ingrediente. Misturar bem, misturadinho. Gente do céu, eu achei que eu não ia conseguir consertar essa massa. O que aconteceu? Nós colocamos muita farinha e aí a massa ficou extremamente pesada. Aí o que eu fui fazendo? Fui colocando, depois que eu desisti de colocar o leite, eu fui untando a minha mão com água, molhava a minha mão e sovava. Aí virava aquela meleca que eu continuava sovando até a minha massa terminar de secar toda a água. Isso eu fiz por quê? Porque eu coloquei, a gente colocou a farinha de uma vez, né? Tô com um Dozinho aqui e aconteceu isso. E aí eu fui repetindo isso acho que umas 15 vezes e sovando. Essa massa tava um pau de dura. Aí eu consegui consertar ela. Eu acho que foi mais ou menos uns 40 minutos aqui pra tentar consertar essa massa, gente. Mas eu consegui pra não jogar os ingredientes fora, né? Então, pra consertar a massa pesada, é só você fazendo isso. Vai molhando as mãos e vai sovando, vai virando aquela meleca e você vai ver que a massa vai chupando toda a água. Secou, você molha a mão de novo até a massa ficar uma massa gostosa de mexer, tá? Então aqui a minha massa tá ótima. Essa receita não deixa a massa crescer, só depois. Mas eu vou deixar ela descansando enquanto eu lavo ali as louças, tá bom? Pra eu não acumular a louça depois. Então eu vou colocar ela pra descansar bem tampadinha pra não ressecar. Eu decidi, tava recolhendo umas roupas aqui, eu decidi deixar a massa crescer um pouco, porque depois eu fiquei pensando, se ela não crescer, olha que ela já cresceu, se ela não crescer, a hora que eu for fazer as bolinhas e for abrir e for rechear, ela vai querer encolher, porque ela não cresceu, né? Pra você ver, gente, esses trem de pegar receita de internet, eu vou te falar. Se você ver como é que tá lá, tudo que ela ensinou não dá certo. Ainda bem que eu tenho um pouco de conhecimento. E aí eu faço do meu jeito. Agora pensa quem não tem. Faz o trem e dá errado. Mas vamos deixar ela crescer mais um pouco aqui. Enquanto a massa dava uma crescida ali, gente,
Eu deixei aqui, esfreguei tanto esses uniformes do Dom de molho. Coloquei aqui com bastante sabão em pó. Sabão em pó não, sabão em líquido, juntamente com aquele da Zupa, aquela pasta. Deixei aqui, coloquei até um pouco de bicarbonato e um pouquinho de vinagre e água fervente. E vou deixar aqui de molho até de noite. Coloquei aqui roupa pra bater. E aqui eu tenho de molho também com um pouquinho de sabão, pano de chão. É, meu Deus, eu coloquei um pano de prato aqui no meio, gente. Oh, divino Pai Eterno. Cabeça. É, aqui tem pano de pia, pano de chão com um pouquinho de álcool. Eu sempre coloco tudo junto. Eu não separo pano de pia com pano de chão, não separo não. Eu coloco aqui tudo com álcool e depois eu coloco pra bater na máquina com mais álcool, mais vinagre. Então fica tudo bem esterilizadinho. Eu não separo, aqui é tudo junto e misturado. Hoje eu tirei o nosso filtro do ar-condicionado pra lavar. Vocês não têm noção da cor que tava isso aqui, não. Isso aqui, gente, não dava nem pra ver a rede. Tava assim, ó, grosso, de tanta poeira. Acho que a gente até gripou por causa disso aqui, meu Deus. Tava empoeiradíssimo. Deixa eu ver a nossa massa. Sai, mosca. Ó, tá linda. Cresceu, com a bênção de Deus. Olha que linda a sua massa, Dô. Gente, olha que massa mais boa. Peraí, filho. Não, filhinho, sua mão tá sujinha. Olha que massa mais gostosa. Mas a minha mão não tá fechada. Tá limpa. É, tá limpa? Tá. Oh, peraí, filho, só um pouquinho. Aqui, ó, sua massa. Aqui. Tá fazendo? Agora, eu vou pegar aqui um pedacinho de massa. Vou fazer as bolinhas. Olha, gente, eu vou polvilhar aqui com fubá. Ao invés de farinha. Vou pegar aqui um pouquinho de massa. Uma delícia. Você tá comendo, filho? Tô. Vou cobrir aqui pra não ressecar. Eu também vou fazer cobrinha. Vai, vou fazer aqui longe do fubá, gente. Eu também. Porque daí eu vou cortar as cobrinhas. Eu também vou cortar cobrinhas com faca. Eu já terminei a minha cobra. Já? Aham. Uhum. Ó, tá vendo? Fiz aqui. Tô terminando. Tá terminando? Aham. Terminei a minha cobra. Terminou? Terminei. Olha, gente, agora eu vou cortar aqui. A mamãe é minha. Peraí, filho, só um pouquinho. Agora a mamãe te dá pra você cortar, tá bom? Mamãe dá. Calma, a mamãe dá. Pra cortar a sua. A mamãe tá cortando a dela. Agora você vai cortar a sua. Pronto. Obrigada. Agora, vou fazer as bolinhas. Bem direitinho. Eu tinha que ter jogado o fubá depois. Ó. Fazer as bolinhas, tá vendo? Uma de cada uma. Olha, gente, bolinhas feitas. Agora eu vou tentar abrir ela assim, ó. Eu cortei todas. Cortou todas? Ó, que tanto. Parabéns, filho. Ó, eu vou abrir todas elas assim com a mão. Agora eu posso encerrar a flor? Oi, filho. Eu posso encerrar a flor? Uhum. Tá. Só um minutinho, filho. Agora eu vou serrar. Eu sei rezar. Você sabe? O Tati. Agora eu vou colocar a esfirra. Olha o que é. O recheio. E vou abrindo mais ela. Eu vou fazer lá na sala. Você vai fazer a massinha lá na sala? Aham. Com a faca. Tá bom, pode levar. Olha, gente. Vou fazendo assim. Vou abrindo. Tá vendo? Aí vai modelando com a mão. Não. Olha, gente, como ficou. Que gracinha, tá vendo? Aí aqui eu untei a forma com óleo e fubá, e agora eu vou colocar todas as esfirras aqui. Olha, gente, as esfirras.
de frango cremoso, pãozinho tamanhoso, gente, querendo colo. Aí aqui, ó, eu nem não deixei crescer, tá? Eu já vou colocar pra assar agora, enquanto... Isso tá quente? É, esse... Não, tá quente não. Eu vou fazer esse restante ainda que falta, tá? Então, até agora, meia massa deu isso aqui. Que delícia. Pensa o cheiro que tá aqui de esfirras. Agora eu vou... Agora eu vou pegar aqui, ó, com um limãozinho, fiz um café. Olha que lindas. Ó, tá quente. Cuidado que queima. Por aqui são 7h50, pós-esfirra. Meus pais vieram lanchar, minha irmã tava aqui com meu sobrinho. Olha quanta vida aqui nesse chão, quanta sujeira, quanto brinquedo, quanta vida vivida, né? Donzinho capotou, mas eu acho que ele ainda acorda, mesmo sendo 8 horas agora. Eu acho que ele ainda acorda. E agora, gente, meus pais acabaram de sair, não tem nem 2 minutos. E eu só foi o prazo de eu passar um paninho nessa mesa e recolher as coisas. Ó, então aqui nós estamos assim, aqui é um lixo. E olha só a pia que me aguarda. Acho que essa vai ser a quarta pia de louça que eu lavo hoje. E agora, gente, como são 8 horas da noite e até agora eu não sentei, eu vou colocar, tem roupa batendo, que eu coloquei aquela hora. Eu vou sentar um pouquinho só pra esticar minhas pernas e responder uns WhatsApp que tá meio atrasado. E agora eu venho aqui pra encarar essas louças. O power tá chegando. E é isso, agora eu volto aqui pra falar com vocês. Quem sabe eu já volto com essa pia limpa, tudo limpinho aqui. Bom, gente, 10h30 da noite por aqui. Eu já banhei. Donzinho já banhou, Power recolheu todos os brinquedos pra mim, já terminei de lavar as louças da esfirra, e aqui eu acabei de estender essas roupas, coloquei mais roupa pra bater, e aqui estão todos os produtos da Zup que chegou pra mim, então amanhã eu vou dar uma geral na minha área de serviço, na minha lavanderia. Vou dar uma geral e vou filmar pra vocês. Falta recolher esse lixo que tá aqui. Ó, amanhã é dia de manutenção na casa. Então, essa sujeirinha toda eu vou limpar amanhã, no dia de manutenção. Ó, tá vendo? Tudo em paz, graças a Deus. Olha só a minha cozinha, como vai dormir. Já até guardei as louças. A cozinha vai dormir toda em paz. Tô terminando de passar um pano. Hoje nem consegui ir no mercado. Fui anotando as coisas aqui, amanhã eu vou deixar aqui pra eu lembrando de mais alguma coisa, eu vou anotando. Vou fazer aqui um chazinho. Peguei umas hortelã lá do meu canteirinho. Vou colocar aqui a hortelã. Vou colocar também um raminho de alecrim. Vou deixar dar só uma fervidinha, só um minutinho, só pra entrar em ebulição. Ó, gente, agora eu vou colocar aqui, lembra daquela geleia de maracujá, limão que eu fiz? Tá aqui. Vou pegar ela. Uma colherzinha dela assim, ó. Pô, duas. Thank you.
Agora eu acho que já são, deixa eu ver aqui, 5 para meia-noite. Eu pintei até aqui, ó. Agora eu vou terminar todos esses tijolinhos, só que eu vou terminar amanhã. Pintei um aqui só para eu ver mais ou menos a cor. Esses tijolinhos aqui, capaz que eu demoro um dia, porque eu pinto na hora que eu tenho um tempinho, né? E esses tijolinhos aqui tem essa vaga, esse vão aqui. E esse vão não se pinta, é ele que eu vou dar o contraste. Então, tem que ser bem devagarzinho, e aqui eu vou pintar um pouco mais claro. Então, tem que ser bem devagar. Então, agora eu vou dormir. Gente, eu vou fazer xixi a noite inteira. Olha o tanto de chá que eu bebi. E vou falar uma coisa pra vocês. Foi o melhor chá que eu já fiz, de todos que eu já tomei aqui, já mostrei no canal pra vocês, lá no Instagram. Gente do céu, vício, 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 eu vou ficar viciada nesse chá aqui, que é com aquela geleia, alecrim e hortelã. Olha, eu fiz até aqui mais ou menos, né? Olha só, gente, vou fazer xixi a noite inteira. Então, quando eu terminar esse desenho, olha que lindo, eu mostro pra vocês, viu? Então agora eu vou dormir. Amanhã é um novo dia. E eu vou finalizar o vídeo aqui com vocês, tomando meu chá. Nem vou mostrar meu rosto, gente, porque eu já tô tão cansada, né? Hoje eu tô desde cedo, hoje eu gravei o dia todo pra vocês. Consegui gravar toda a minha rotina pra vocês. Então amanhã a gente se vê, tá bom? Vou terminar aqui meu chazinho. Amanhã eu gravo outro vídeo. Amanhã eu vou editar esse vídeo bem cedinho pra vocês, pra ir quarta-feira pro canal, que amanhã já é quarta. Então amanhã vai estar no canal pra vocês, tá bom? Obrigada por hoje, obrigada por vocês estarem aqui. Uma boa noite.